Batalha Sobrenatural. A lanterna aqui, pessoal. Pra vocês verem, cara, não é fácil, hein? Essa aqui é cobra coral. Cara, essa aqui sem chance, eu acredito que pra hospital ferrou, hein? Ah, mas acho que tá morta. Ah, passou o carro em cima, ó. Olha isso. Mas eu não quero ficar vacilando, não. Pelo que eu tô vendo aqui, já foi. Você tá louco, vocês não tem noção, pessoal. Cara, vou ser sincero pra vocês, vocês não tem noção do veneno que tem esse animal aqui. Isso aqui, ó, mordeu. E eu falo pra vocês, olha o tamanho. Cara, no mato, saindo aqui, indo pro local. Cara, não peguei nem estrada ainda de asfalto, andar 50 km depois mais 14 aí de estrada de terra. E aí eu falo, cara, nos matos aí, olha aqui, ó, mato, ó. Olha a estradinha pra sair aqui, ó. Você é louco. Colocar a câmera a um dedo dela. Ela já tá morta, tá, pessoal? Por isso que eu tô fazendo isso, ó. Ok? Ó. Essa aqui já era. Certo? Cara, você é louco. Eu falo, cara, não é legal, certo? Não é legal. Olha isso, ó. Olha lá. Eu falo pra vocês, não é legal, certo? Fazer as filmagens aí é muito arriscado. Não é legal mesmo, não. Mas é isso. Já era. Partiu gravação. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui ao lado do local, certo? Tenho autorização de estar gravando aqui, correto? E é isso. Vou estar caindo pra dentro. Vocês já conhecem o lugar, para aquelas pessoas que estão chegando aí. Espero que vocês curtam o vídeo e eu espero conseguir algo para vocês, ok? Vamos aí com mais um memória sobrenatural. Cara, não sei o que que tem, pessoal. Meu braço tá pinicando.
Eu acredito que pode ser algum, sei lá, viu? Por mais que lave a camiseta, cara, às vezes fica coisa de mato. Bom, tirou um pouco o mato aqui, tá, pessoal? Na verdade, um pouco não, retirou totalmente aqui. A gente vai ter uma visão mais ampla aqui do local, certo? Porque tá bem limpo agora. Pra quem conhece aqui, ó, sabe desse local e aquela casa lá embaixo, ó. Cara, é obscuro, lugar pancada, sem dúvida. E aqui tá limpo agora, ó. Certo? Vocês viram aí que não é fácil. Cara, vocês viram aí a cobra coral na estrada ali. Eu parei, fiz questão de filmar. Ó, tá limpo aqui agora, foi passada a máquina aqui. Certo? Mas mesmo assim ainda continua obscuro aqui o local. O pior que é o seguinte, pessoal, toda vez que eu vejo um animal daquele, eu já fico pensando aqui, porque ó, ó como é que é. Madeira, mato, pra ter um bicho desse aí, ó. Cara, eu vou falar, cara, não é fácil. Uma simples mordida de um animal daquele, você já era, ainda mais se for coral igual aquela. Aquilo ali sem chance. Você é louco. É o seguinte, pessoal, da última vez que eu gravei aqui, certo? Deixa eu virar a câmera aqui pra mim, mas está entrando, certo? Nossa, tá coçando aqui, pessoal. A última vez que eu gravei aqui nesse local, eu vi que tinha uns sacos aqui de alimentação pra animal, pra vaca, certo? E aqui é o seguinte, pessoal, dá pra ver aqui, certo? Tem um buraco aqui na porta, pra... Então o que acontece? Corre o risco que animais menores, roedores, vem se alimentar desse tipo de ração que tem aí. E isso atrai muito cobras, cara. Eu fico muito pensativo nisso, certo? Então toda vez que eu entro, a primeira coisa é olhar bem pro chão, certo? Aliás, ó, muita madeira aqui, essa forma aqui, ó, vocês estão vendo isso aqui, ó? Cara, isso aqui é louco. E olha aqui, ó. Eles podem estar entrando aqui, tá vendo? Não sei como tá aí, certo? Só tenho autorização de estar gravando, não sei como que está aí. Aqui dentro, mas eu vou estar entrando agora. E é isso. Dá pra sentir uma temperatura aqui na porta, uma temperatura na palma da mão, assim. Pra ser sincero, eu não consigo nem me concentrar direito aqui com os olhos fechados aqui, porque não é legal, sabe? Mas dá pra sentir uma temperatura aqui, tá, pessoal? Eu peço licença aqui do local. Opa! O cheiro aqui é diferenciado lá de fora.
Opa, cara, vocês escutaram isso? Cara, vocês escutaram isso? O barulho que fez no telhado? Cara, eu tenho certeza que o barulho que fez no telhado não foi esse morcego aí. Isso aí eu garanto pra vocês, cara. Foi um barulho diferenciado aqui no telhado, certo? Dá pra escutar algo? Sentimento aqui, pessoal. Dá pra escutar algo aqui nesse lugar. Oi! Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, impressionante. Você é louco? Olha isso, cara. Eu falo pra vocês que quando o negócio estrala, é forte mesmo. Opa, cara. Dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Cara, e dá uma olhada nisso, o forno tá lacrado. Olha isso. Tá fechado. Era pra ter um buraco aqui onde vai a lenha. Opa! Opa, tem algo próximo a mim aqui. Nossa, tá me doendo o estômago aqui, pessoal. Olha isso, meu braço aqui, ó. Olha isso aqui enrugado, ó.
Quem é que está aqui nesse local? Eu sei que vós estáis entrando em comunicação comigo. Quer dizer algo para mim? Diga algo mentalmente. Se comunique comigo, eu peço. O porquê da vossa presença? Cara, é uma casa muito antiga. E olha lá no fundo onde eu tenho que ir. Cara, você é louco. Sem dúvida, o lugar é sinistro. Olha isso, cara. Dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui, cara. Olha aqui, vocês viram isso? Olha aqui, ó. Olha aqui, vocês viram isso mexendo? Olha aqui, ó. É impressionante. Oh, cara, isso me arrepia de uma forma, cara, que vocês não têm noção. É impressionante, hein? Você é louco? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, você é louco. Opa, cara, eu vi algo aqui, cara. Eu vi um vulto aqui ao meu lado agora, pessoal. Ah.
Cara, você é louco? Cheguei até a tropeçar aqui, ó. Cara, eu vi um vulto aqui ao meu lado aqui agora. Olha aqui, ó. Olha como é que enruga, pessoal. Cara, até as coxas agora. Você é louco? Peço licença aqui do local. Esse telhado até preto. Você é louco. Pra vocês verem, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Fala que não aparenta ser uma cobra isso aqui, ó. Olha isso, ó. Vocês estão vendo? Ó o caminho, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Eu vim e pisei em cima. Se fosse mesmo uma cobra, sem dúvida já tinha dado errado aqui, hein. Ai, minha nossa. Cabeça só pensamento negativo aqui, não tem como. É horrível. Cara, não tem jeito nem de gravar aqui, pessoal, pra vocês terem uma ideia. É horrível entrar aqui no lugar. E olha o que tá ali, ó. Você é louco. Até é horrível entrar aqui, pessoal. Ah, é horrível, hein? Opa, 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 opa. Ai. Cara, vocês escutaram estralando, cara?
até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.